o Serra Dourada nem estava lá muito fervendo para incentivar o time da casa. Mas isso não significou perda de força para o Atlético Goianiense. Os goianos se lançaram ao ataque e chegaram ao gol rapidinho. 6 minutos do primeiro tempo. Juninho subiu alto e cabeceou no canto de Júlio César. 1-0 Atlético, que não parou por aí, viu? O Dragão abriu a artilharia para cima dos alvirrubros e conseguiu ampliar aos trancos e barrancos com Arthur no segundo tempo. 2-0. O Náutico até tentou reagir, mas olha só a chance que Rogerinho perdeu. Douglas ainda chutou de longe, mas não conseguiu diminuir a vantagem nem evitar a derrota. Final de jogo, Atlético Goianiense 2, Náutico 0. Fim da invencibilidade alvirrubra na Série B. Acho que a atitude que a gente teve hoje não foi a que a gente estava tendo nos últimos jogos. Mas também a gente não pode achar que está tudo perdido por causa de uma derrota. A gente sabe que no campeonato acontece isso.